cabelo, como vocês viram no vídeo. Eu não falei antes porque eu tava muito feia, tava com o cabelo super oleoso. Por isso que eu não falei com vocês. Ai, que lindo, amor. Pera aí. Vou mostrar, o Marcos tá aqui em casa, acabou de chegar. A gente vai pra Bauru, tá? Então, vou gravar um vlog, um sarrume comigo. Vou mostrar pra vocês, gente, a roupa que eu comprei hoje lá na cidade. Comprei umas blusinhas, eu e minha mãe, porque a gente tava precisando. Dá um oi, amor. Amor, dá um oi. A gente comprou na Pernambucana, porque tava barato. Então, eu vou virar. Não reparem na minha cama, porque tá sem lençol, coloquei pra lavar e eu não coloquei nenhum lençol por enquanto. Vou mostrar pra vocês. Ó, eu comprei essa blusinha aqui pretinha, que ela tem a alcinha assim, que eu gosto bastante. E eu paguei R$15,99. Essa é minha. Aí essa daqui, ó, super lindinha. Com essa daqui tem manguinha, é da minha mãe. E essa daqui foi R$19,99. Essa daqui, ó, também é da minha mãe. De cachorrinho, gatinho, ela ama animalzinho. E foi R$19,99. Aí, gente, essa blusa parece ser muito estranha só vendo, mas no corpo ela fica muito bonitinha. E eu paguei R$10, não dá nem pra acreditar. Ó, na Pernambucanas também, pra vocês verem, paguei R$10. E a minha blusa mais bonitinha que eu achei foi essa daqui, da Disney, do Mickey, e ela tava R$30 e agora tava R$19,99. Então eu comprei essas blusinhas, então essa e essa. E essas são minhas, e essas duas aqui é da minha mãe. E é isso, gente, que a gente comprou na cidade. Total, deixa eu ver quanto ficou. R$85,95, 5 blusas, então super compensou. É isso, mano. Gente, agora eu vou secar meu cabelo, porque como vocês viram, eu acabei de lavar e ele tá bem molhado. Então eu vou secar com o secador, vou ter que colocar uma música porque vai fazer bastante barulho, tá? Então eu vou deixar o vídeo só passando aqui pra vocês verem. Gente, eu já arrumei meu cabelo, sequei, passei um pouquinho de chapinha, eu coloquei essa calça branca aqui de cos alto, e agora eu vou trocar a blusa. Não sei qual blusa eu coloco, amor, deixa eu trocar. Gente, eu vou com esse sapatinho aqui, tá, que tem um pouquinho de salto, essa sandália, e eu não sei qual blusa eu vou, vou chamar minha mãe pra ela me ajudar, porque eu estou na dúvida. Mostra seu look, amor, pra galera. O que você colocou? Aqui um tênisinho branco, uma calça. Tá se achando, preta. Gente, com a roupa dele nova. E uma camisetinha verde básica. O quê? Uma camisetinha velha, sim. Então, gente, eu não sei. Eu comprei aquela blusa branca da Minnie, do Mickey, né, na verdade? E eu não sei se eu vou com a camiseta branca do Mickey ou se eu vou com aquela vermelha. Porque se eu for com aquela branca, vai parecer que eu faço medicina ou odonto. Então, não sei. Tô colocando meu sapato. Gente, minha mãe tomou meu espaço aqui, né? Como ficou vermelho. Muito. Eu vou misturar um pouco. Nossa, olha aqui meu cabelo, gente. E vou misturar um pouquinho com essa daqui. A ginha tá úmida também, pra facilitar. Gente, quem quiser comprar a conta do Free Fire do Marcos, estou vendendo, tá? R$200. Acha, amor? Eu vendo mais caro. Eu tenho todos os personagens. Ele tem quase todos os personagens. É uma conta muito boa. E ele é muito bom, mata todo mundo. Então,
É caro. Todo mestre 5 vezes. Mentira. 3 vezes. Desde quando o Free Fire nasceu, né? Gente, já, eu sou muito linda, né, amor? Fala a verdade. Você é? Ai, gente, que fofo. Então, eu estou quase pronta. Vou passar o iluminador já, antes do blush. Então, eu tô passando. Essa calça tem que apertar, hein? Olha, tô parecendo um hip hop. Qual? Acho ela bonita. Eu nunca tive usando ela, eu acho. Já? Você já usou ela? Foi no seu formatura. Formatura, no seu formatura, legal. Nossa, vou passar um blushzinho pra dar uma corzinha aqui nesse rosto. Amor, você me prefere com maquiagem ou sem maquiagem? Ah, de qualquer jeito. Ai, gente, quem me pensa que tem toda essa delicadeza comigo, né? Vou passar um rímelzinho. Passar um gloss também. Gente, então minha maquiagem tá pronta, tá? É isso. Vou mostrar meu lookzinho pra vocês. A gente nunca sai. Quando a gente sai, minha mãe faz eu passar vergonha. E o Marcos não pode ver uma câmera, porque ele já quer arrumar o cabelo dele. Né, mãe? O quê? Você só faz eu passar vergonha. Por quê? A gente nunca sai. Quando a gente sai, só faz merda. Chegamos aqui na van. Minha mãe vai comprar umas coisas pra casa. Estamos já saindo aqui da van. Minha mãe comprou. Quantos que você fez de compra, mãe? Quantos e quê? Quantos que você gastou? Agora não posso estar divulgando, né, meus consumos. O quanto você ganha, né? Vem aqui, amor, participar do vídeo. Ai, eu não aguento, Eduardo. Comprei um travesseiro, um mero travesseirinho e um edredom novo. Para as minhas noites de sono. Pra mim, dormir. E agora pra a gente tá indo pro shopping. Qual shopping que a gente vai, mãe? Qual shopping de mês que a gente vai? No Bauru Shopping. No Bauru Shopping. E é isso, gente. Depois mostro mais do meu dia pra vocês. Já tá escurecendo. Estamos quase 5 horas aqui pra comprar um travesseiro e um edredom. E uma caixa de bombom. Mas que pediu uma pizza. Aí foi, nossa, pizza vai ser super boa, né? A pizza é péssima, a gente tinha que deixar tudo aqui do lado. Minha mãe pediu um BK enorme, de 2 metros. E o Marcos pediu uma pizza de 4 quentes. E a do Marcos é maravilhosa. Não sei, a mulher deve ter colocado algum tempero aqui que eu não gostei. Olha isso daqui, perfeito. Amor, é a cara da sua mãe. Olha isso daqui, gente, ele tá. Olha esse, que fofinho. Tem muito, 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 muito. Deixa eu mostrar esses, amor. Olha esses daqui, que lindo, gente. Maravilhoso. Queria um de todos. Nossa, olha esse. A gente tá no outro shopping de Bauru e a gente veio trocar minha pulseira porque tinha dado errado e aí eu troquei porque tava muito pequena. E agora a gente, sei lá, a gente vai tomar sorvete e já a gente vai embora porque já é. Quanto que agora? Não faço ideia. É quase 11 horas. Eu tô muito cansada. Preciso fazer um monte de trabalho da faculdade, né? A gente acabou de parar aqui na Chiquinho. A gente tá comendo, tomando sorvete pra gente ir embora. A gente tá bem cansado. E é isso, gente. Tô aqui, ó. A gente está indo embora agora. Graças a Deus, porque eu estou muito cansada. Mentira, gente. A gente vai procurar alguma coisa pra comer porque eu tô morrendo de fome. Né, mãe? Imagina, todo mundo tá satisfeito. Mentira, ninguém nem comeu. A gente comeu 6 horas da tarde. E agora a gente quer comer a janta, porque a gente tomou café da tarde. Eu comi a janta com você. Ai. É... E aí, amor, o que você tem pra dizer? Você não gostou nada, você, amor? Você vai chegar lá e vai dormir, porque você já comeu bastante. Não, eu tô com muita fome ainda, amor. Não, tá não. Mas você já vai estrear seu... Eu saí dali, ó, tem uma plaquinha verde. Eu tô do lado que bebe, que sobe.
aqui, Eduardo. Gente, então pra finalizar esse vídeo, né, hoje é outro dia, faltava eu finalizar o vídeo e explicar algumas coisas aí, porque eu fui meio que juntando. E assim, gente, eu ainda sou muito tímida pra gravar em público, então por isso que eu não gravei muito. Eu tenho muita dificuldade pra gravar assim em público, né, lugares que tem bastante gente. Me perdoe porque minha voz tá péssima, acho que eu tô ficando gripada, né, com a garganta ruim. E vim mostrar um pouquinho do que eu comprei, porque depois eu fui na loja de cosmético. E na hora que eu fui nessa loja, que vendia um monte de coisa pra beleza, já era quase 11 horas, então o shopping tava fechando, aí também nem deu tempo de gravar. E eu falei assim, assim que eu chegar em casa, eu gravo pra vocês, né, finalizo o vídeo. Mas eu tava com muito sono, e aí eu só cheguei, lavei meu rosto, quer dizer, eu já vim dormindo no carro. Então eu cheguei em casa, lavei o rosto e fui arrumar a cama pra mim dormir. E vou mostrar pra vocês então o que eu comprei nessa lojinha de cosmético e vou explicar um pouquinho do que aconteceu lá, né? Conversar com vocês. Comprei esse sabonete aqui da Johnson, tá vendo, ó? Sabonete líquido. É pra lavar o rosto. Por que eu comprei? Porque eu passei no dermatologista e ele me indicou que eu comprasse um shampoo de neném pra lavar o rosto ou um sabonete líquido pra rosto. Então eu comprei esse e ele é bom porque o pH é concentrado. E, enfim, eu devo ter pagado R$17, eu acho. Gente, o cara aqui da frente de casa tá querendo competir comigo. Aí, nessa mesma loja também, eu comprei essa base aqui, ó, tá vendo? Da Max Love. E ela tava na promoção, então eu paguei R$9. Porém, a cor dela ficou um pouco escura pra mim. Mas aí dá pra mim fazer a misturinha, ó. É aquela base Matte HD, tá vendo? Enfim, comprei ela e essa é a numeração 18, tá? Ó, numeração 18. Então foi essa base. Eu gostei muito, já testei, gostei bastante da cobertura. Porém, ela ficou muito escura pra mim, então eu tenho que usar misturando. Outra coisa que eu comprei também foi esses lenços umedecidos. Porque fazia bastante tempo que eu não comprava lenço e eu tenho muita preguiça de lavar rosto. Porém, eu tenho que lavar, porque eu não consigo dormir de maquiagem. Então, pra facilitar, eu comprei esses lencinhos. Mas, e ele é de neném mesmo, não é demaquilante, tá? Mas tem como função também limpar o rosto, dar certinho. Então, eu gostei, gente. Ó, e eu não lembro quanto que eu paguei, mas acho que foi R$9, se eu não tô enganada. E foi essa, gente, as minhas comprinhas, né? Nessa lojinha de cosmético. E eu não encontrei nenhum creme pra mim, pro rosto, porque eu tava querendo. Sobre minha pulseira, né, eu nem falei, nem mostrei ela pra vocês, só comentei no vídeo. Eu tinha comprado essa pulseira aqui da Vivara pela internet, porém, gente, eu comprei uma numeração muito pequena. E depois de quase 2 meses eu ainda consegui trocar, porque eu não usei, né, tava tudo bonitinho, com a garantia. E eu fui lá e troquei, eu queria número 20, porém não tinha, e aí só tinha 19, e aí eu peguei 19 mesmo, ó. E eu tinha comprado um pingente, tá vendo? Que é um elefantezinho. Não sei se vai dar pra mostrar pra vocês. Um elefantezinho. E a pulseira, que ela é muito lindinha. É aquele fecho T, sabe? Da Life, Vivara. Então, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, de compartilhar com todo mundo esse vídeo. E de se inscrever no canal se você for novo por aqui. Tem bastante vídeo legal aí pra vocês assistirem. E me segue lá no meu Instagram, que é por lá que eu fico mais próximo de vocês. Converso, interajo, posto fotinhas. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.